A inclusão de mais de 60 mil famílias na tarifa social da água e esgoto em Manaus foi determinada em ação movida pela Defensoria Pública do Amazonas, através da juíza Kathleen dos Santos Gomes, da 18ª Vara Cível e de Acidentes de Trabalho. A decisão é de 20 de setembro deste ano e determina que a concessionária Águas de Manaus inclua automaticamente na tarifa social todos os beneficiários do programa Bolsa Família e os inscritos no Cadastro Único, o CadÚnico, que possuam ligação de água no prazo de 60 dias, sob pena de multa diária no valor de R$ 30 mil para cada dia de descumprimento. Na decisão, em que concede a liminar, a juíza pondera que a Defensoria apresentou documentos que comprovam que grande parte da população de Manaus que poderia estar sendo beneficiada pela tarifa social, não utiliza o auxílio por ausência de cadastro na AGEMAN, a agência reguladora dos serviços públicos delegados ao município de Manaus. A magistrada também levou em conta que boa parte dos possíveis beneficiários desconhece seus direitos, além da pandemia que continua trazendo instabilidade a muitas famílias. Em nota, a Águas de Manaus informou que não tem acesso aos dados pessoais dos inscritos no CadÚnico ou no Bolsa Família e assim não consegue identificar automaticamente quem deve receber o benefício. A nota diz ainda que o titular do CadÚnico ou do Bolsa Família precisa ser também o titular da fatura de água e que isso também impede a inclusão automática da maneira determinada pela ação da Defensoria. Jael Lucena para o Grupo Diário de Comunicação.